Alagueta River. Não. Segundo dourado do dia, 10 pirapitanga embarcada, dia 10 do 9. Operação Malagueta River, top. Espinha do momento, fale baixo, só os ninjas, hein? Só os ninjas, pai. E aí, Paulão, você trouxe o alicate? Não. Tá com você, não? Não, tá não. Pega lá pra nós soltar o bruto aqui. Hã? Pega lá pra nós soltar ele. Aí, já soltou, Paulão. Deixa eu só limpar o bichão aqui. Barra de ouro. Barra de ouro. Hã? Foi embora. Top. Malagueta River. Paulo River.